Vamos direto lá para o setor marista, para a porta do bar que ficou completamente destruído com o incêndio que aconteceu durante a madrugada. Michele, o trabalho dos bombeiros continua aí, né? É isso mesmo, viu, Manu? Inclusive, eu tô aqui com o Tenente Diogo Pimenta ao meu lado, que ele vai dar algumas informações pra gente. Tenente, bom dia. Vocês disseram que foram acionados ali por volta de 3h15. O dono disse que saiu daqui por volta de 2h30, então a gente começa a fazer os cálculos. As chamas começaram e já se alastraram ali por todo... Foi um incêndio muito rápido, não é? Bom dia aos telespectadores da TV Record. Isso mesmo, nós fomos, o Corpo de Bombeiros foi acionado por volta das 3 horas e 15 minutos. Entrou para a gente como um incêndio de restaurante. O deslocamento foi muito rápido, nós chegamos aqui coisa de 8 minutos. E quando chegamos já pudemos verificar que as chamas já haviam se propagado. Chegamos aqui e já estava quase todo o ambiente já consumido pelas chamas. Foram acionadas 6 viaturas do Corpo de Bombeiros, com 17 militares que efetivaram, assim que chegaram, já iniciaram o combate direto às chamas e mais ou menos uns 30 minutos de ataque direto a gente conseguiu já debelar o incêndio. Agora o senhor falou, foram 30 minutos aí para a gente conseguir abaixar as chamas, mas foi um trabalho intenso com um certo grau de dificuldade, né? Um trabalho muito árduo, vocês podem perceber que a estrutura, ela desabou. E tem aquela preocupação, né, dos militares o tempo todo dessa possibilidade continuar, do restante da estrutura desabar. Então nós tivemos que só pesar essas situações para poder efetivar. De início, iniciamos o combate direto pelo lado de fora, somente para depois que a gente pôde perceber que o risco era bem menor, é que se efetivou o combate interno. Mas sim, um trabalho muito árduo, um trabalho muito difícil por parte dos militares. Agora, tenente, a gente vê que ainda tem muita fumaça. Essa fumaça significa que pode ter fogo? O trabalho de rescaldo já foi feito? Como é que continua agora o trabalho? Já foi feito já o trabalho de rescaldo. O material ainda está muito quente, né? Porque tem pouco tempo que foi debelado. A fumaça está continuando, mas já foi feito o rescaldo. Não tem mais nenhum perigo de reignição. Não tem mais. A parte do fundo, onde estava o GLP, o incêndio não chegou até lá. Só ficou concentrado nessa parte externa, onde tem muito material combustível, muita madeira, todavia não se consumiu esses botijões de GLP que se encontra concentrado lá na parte do fundo, lá da edificação. Agora, tenente, é importante a gente falar também que o dono falou, não acredito que tenha sido criminoso, mas lá dentro, o motivo dessas chamas terem se alastrado, terem pegado fogo tudo tão rápido, por quê? Tem muito material inflamável lá dentro. Isso mesmo, muito material combustível. A gente pode perceber que tem muita madeira. A estrutura... A estrutura de cima é metálica, a estrutura lá de telhado, mas a parte que estava ali no hall, lá da edificação, era muita madeira, muito material combustível. Provavelmente foi isso que fez o incêndio se propagar de maneira tão rápida. Ou seja, qualquer princípio ali de incêndio já poderia ter causado mesmo esse estrago. Sim, sim, devido à grande quantidade de material combustível. Agora, voltando a gente falar da fumaça, né? Como eu disse, tem muita fumaça e ali ao lado tem uma escola. Há perigo também dessa fumaça ir para dentro da escola? Vocês vão fazer um trabalho ali na escola? Sim, nós vamos fazer agora, posteriormente. A gente vai lá na escola. A princípio, eu não consegui visualizar nenhum tipo de tubulação que leve essa fumaça para a escola. Mas nós vamos lá fazer esse trabalho de visualização e certificação, né, de como que está a situação ali no âmbito da escola. Obrigada, tenente. Manu, agora continua o trabalho do Corpo de Bombeiros e também da perícia que deve chegar a qualquer momento para investigar as causas desse acidente. Como eu disse anteriormente, o dono tem seguro do estabelecimento, mas o seguro, infelizmente, não cobre tudo, todos os estragos que o incêndio causou, Manu. Obrigada, Michele, pelas informações. E aí acaba que essa notícia também, né, de que os bombeiros vão até a escola, traz uma tranquilidade para os pais, que devem estar ansiosos e aflitos para saber, né, se talvez essa fumaça pode não ser prejudicial, tóxica, enfim, para as crianças também, ou adolescentes que estão ali na escola. A gente vai trazendo conforme desenrolar as investigações e o trabalho dos bombeiros também, tá?